Será que se chove? Então é aqui, ó. Aqui o botão aqui. Nossa, vou mostrar pra todo mundo essa gravação. Tá fudido. Botão é aqui, ó. Ele balança lá e balança o peito. Botão é aqui, ó. Ó, o peito, ó. Botão é aqui, ó. Botão é aqui, ó. Botão é aqui, ó. Botão é Vamos entrevistar esse peito que não quis ser identificado. Esse foi um peito muito. Ô, tu tá gravando a partir da gravação da. É, do carro. Do carro. Não tô gravando, tá na câmera. Mas eu tô gravando. Ah, de verdade, te fode, não botei ponto nenhum.